Salve, salve, galera. Eu mesmo por cá, chegue. GFM Z35. Começando aí mais um dia, né? Graças a Deus, mais um dia. Muita coisa boa pra acontecer nesse dia. E vamos aí. A galera tem me cobrado muito pra fazer um vídeo mostrando a mecânica do caminhão, do 113zinho, o que foi feito, o que eu fiz pra melhorar, como que eu comprei ele, o que foi feito, o que tem que fazer. Hoje eu vim falar um pouco da mecânica dele mais detalhada para vocês. O que eu fiz, o que eu pretendo fazer. E também umas coisinhas para mudar, né? Mas eu vou começando a falar da parte do motor dele. Quando eu comprei esse caminhão, ele era motor 352 simples, né? Que é o originalzinho do 113. E esse motor vem maçarico, velho. Comprei ele em 2015, isso. 2015 veio maçarico. Aí passou um tempo, os bicos ficou ruim, eu troquei os bicos. Continuei trabalhando maçarico. Na época não tinha dinheiro pra turbinar ele, né? Aí fui indo. Aí comprei a turbina, velho. Que lá foi um sonho. Comprei a turbina, turbinei ele, o mecânico abriu a bomba um pouquinho. Aí tive que trocar a descarga, que ela vem fininha, né? O maçarico, a saída do coletor é fininha, você tem que pôr mais grosso. Aí foi um sonho. Aí passou um tempo, fui batalhando. Trabalhei um ano e meio. A turbina tava ruim, troquei a turbina. Ela era Master Power, eu coloquei uma garrete. Uma garrete, aquela 60, que é a menor um pouco. Aí passou um tempo, apareceu uma oportunidade para me comprar um motor 3 com 2A. Aí o mecânico, que é muito meu amigo, falou: não, eu passo para você, parcelo no cheque, você vai me pagando e tal. Eu falei: não, mas não posso trocar esse motor agora, vai apertado e tal. Ele: não, senhor, você não pode perder a oportunidade desse motor não, porque você não vai achar outro motor com oportunidade igual essa para você colocar no seu caminhão. Aí eu pensei, pedi a Deus, fui lá e comprei o motor. Demorou uma semana pra instalar. Coloquei o motorzão 3 com 2A, virou outro. Tirou de um 1518. Virou outro caminhão. Aí a turbininha veio meio capengando. Aí eu coloquei uma garrete 50. Comprei a garrete 50, coloquei. O caminhão melhorou bastante com a garrete 50. Já vieram uma diferença danada. O motor 352 e 352A. Mas com a garrete 50 ficou muito melhor. Aí, quando eu comprei ele, ela era coroa e peão 743. Esse caminhão não passava de 70 por hora. Não passava de 70 por hora. Eu viajava muito, que eu fazia muita entrega, viajava e nada desse caminhão andar. Aí eu fui lá e falei: não, tem que arrumar uma coroa e peão 839. Não achava uma 839. Na época tava difícil de achar demais a 839. Aí procurei, não achei a 839. Aí o cara que eu compenso na mão dele falou: filho, tem uma 1041. Você vai colocar, você não vai arrepender não. Foi 1041, é. Fui lá e coloquei essa 1041. O caminhão virou outro caminhão pra andar. Parecia que era o mesmo caminhão. Não, virou outro. O caminhão ficou até mais econômico, porque bebia bem mais. Ele bebia bem mais, que a gente forçava muito, né, pra andar e não andava. Aí coloquei a 1041, virou outro. Parece outro caminhão. A galera pergunta quanto que é a idade final. Só que a caixa dele tá original. Então ele não anda muito. De quarta ele dá 70, de 100, de quinta ele dá 100. Dá pra trabalhar bacaninha, né? Mas pra galera que gosta de correr aí tem que mexer na caixa. Porque a caixa dele é originalzinha, prende ele muito. Aí se eu colocar um ex-piloto 17 dentro na caixa, aí ele vira andador. Aí fica top pra andar. Só que fica frouxo. Tem hora que eu ando muito pesado no toquinho, 7, 8 mil quilos, 9. Aí ficou frouxo demais pra arrancar. Aí quando eu comprei ele, a única vantagem que ele veio foi com frear. Ele veio com frear. O ex-dono dele colocou as cuicas lá atrás, ficou top freado. E o freio dele é muito bom. Bom demais. Aí logo depois, a parte que eu mais sofri nele, que ela era direção queixo duro. Não era direção hidráulica. E eu sempre falava com o pai, foi: ô pai, quando eu for comprar um caminhãozinho tem que ser turbinado hidráulico. Só que aí a gente faz um plano e Deus faz outro, né?
Ele foi lá e comprei ele, maçarico, queixo duro e com seis pneus frisados. No início, sempre é difícil no início. Ele veio com seis pneus frisados. Minha voz tá meio ruim aí, que eu tô meio gripado aqui, mas vou melhorar. Aí eu fui lá e coloquei a direção hidráulica nele. E passou o quê? Uns 2 anos depois que eu tinha comprado, coloquei a direção hidráulica. Isso foi antes de eu pôr o motor. Eu tinha turbinado e foi antes de eu pôr o motor. Aí eu coloquei a direção hidráulica. Logo mais que eu coloquei a direção hidráulica, eu tive que mexer no embuchamento, porque o embuchamento dele tava bem ruim. Se eu passava nos buracos, ia balançar bastante o eixo. Aí eu coloquei a direção, ficou top. É outra coisa. Como ele era arqueado e a frente baixa, se eu colocava peso na dianteira, a direção pesava demais quando ele era queixo duro. Então, você tinha dificuldade para manobrar, para trabalhar. Aí ficou top com a direção hidráulica, virou outro caminhão. E eu falo com a galera, velho. Tem gente que fala, ah, velho, mas você tá investindo num caminhão muito velho e tal. Eu gosto disso aqui, velho. Eu fui criado em 1113. Meu pai toda a vida trabalhou, teve 1113, 1513, esse tipo de caminhão. Eu gosto disso aqui. Então, pra gente que é no início assim, a galera desfaz você na estrada. A galera já desfez de mim por causa do caminhão ser mais velho. Eu falo, velho. Não desiste. Se você tem um sonho, põe meta e não desiste. Não importa o caminhão que você tem, o que você sonha em ter, o que você vai fazer, você não desista. Que Deus sempre tem um plano, você vai conseguir chegar lá. Eu não tô aonde que eu quero chegar, mas eu agradeço a Deus por onde eu estou, velho. Porque chegar até aqui não foi fácil. Mas Deus vem me abençoando. O caminhãozinho aos pouquinhos eu vou mexendo pra ficar do jeito que a gente gosta, pra dar pra gente trabalhar bacana. Mas graças a Deus tá dando certo. E já tem 4 anos que eu tô no 13 aqui. E Deus tem abençoado muito, galera. Eu digo, não desista dos seus sonhos. Se você tem o sonho de ser caminhoneiro, corre atrás. Ou pra ter o seu, ou pra trabalhar de empregado. Isso não muda nada. A gente tem que viver da nossa paixão. E a nossa paixão é o caminhão. E a gente tem que correr atrás. Tira a carta, bota certinho, corre atrás que tudo dá certo. Não liga pros outros falar, ah, que caminhão é isso, que não que é isso e aquilo, que não vai dar certo, que dá sim. Só você correr atrás que dá. Tem dificuldade, no início é difícil, tem gente que não dá oportunidade pra gente, tem gente que não acredita na gente, mas a gente que tem que acreditar na gente mesmo. E eu acreditei, hoje eu tô indo umas trezinhas, não tá igual eu quero ainda, mas tô ajeitando aos pouquinhos, que não é fácil, né? Quem mexe aí sabe que não é fácil, mas nós vamos ajeitando aos pouquinhos. Tem muita coisa para me fazer nele que eu pretendo fazer, que vocês vão ver no decorrer do vídeo. E eu queria agradecer a galera que em 4 dias de vídeo batemos 1.000 inscritos. Se não fosse vocês, nada disso estava acontecendo. Queria agradecer mais uma vez meu amigo Pistola e o Babalu ali, Babalu Vlog, Pistola Vlog, que me incentivou a fazer o canal e que me ajudou também. No YouTube aí, queria agradecer eles e tamo indo, galera. Fique com Deus, abraço, não desiste dos seus sonhos. Tamo junto, galera. Abraço, tudo de bom. Aí, galera, mostrei um pouco da mecânica dele aí. Mais tarde tem que dar o grau nele, porque tá bem sujo. Essa semana foi puxada aí. Muito trânsito, viaginha. Bem sujo, o lotetinho tá bem empoeirado. E hoje vamos dar o grau nele. Ah, muita gente fala, ah, mas você só fica alisando esse caminhão, muita coisa pra fazer, você só lavando caminhão, encerando, passando tiro. A gente faz isso aqui porque gosta, galera. Quem faz isso aqui é porque ama, cuida, gosta mesmo, porque tá no sangue, não tem jeito. Tem que dar o talento e vamos dar o grau. Tá bem empoeirado, bastante poeira. Mas logo mais eu vou dar o talento nele aí, passar um pretinho, dar uma lubrificada, que tem que cuidar, né? Senão não tem como. E mais uma vez agradecer a galera aí que se inscreveu, que tá me seguindo aí, por estar compartilhando. Se não fosse vocês, nada disso estava acontecendo. Obrigado aí pelos 1.000 inscritos. E tamo junto, galera. Obrigado por tudo aí. Deus vai abençoando a gente aí semana. Você tem um sonho, não desiste. Que Deus tem um plano. Falou, galera.
Tudo de bom. Aquele abraço. Não se esqueça de compartilhar, de se inscrever e mandar pra galera aí. Tamo junto, galera. Aquele abraço.